um recém-nascido foi abandonado em uma obra em Cristalina, no estado de Goiás, por volta das 11 horas deste domingo. Policiais que estavam fazendo patrulhamento ostensivo no local foram acionados, foram chamados por meio do 190. A criança já estava sem os sinais vitais, enrolada em um pano branco que estava molhado e com restos da placenta. Os policiais prestaram os primeiros socorros e a criança voltou a respirar e foi encaminhada para o hospital. Segundo a equipe médica que atendeu o caso, o bebê passa bem. A polícia agora investiga as identidades dos responsáveis por essa criança. Gente, que situação! Ainda bem aí que os policiais reanimaram e que essa criança voltou a respirar.